Desbloqueei aqui. Camila, eu ainda sinto necessidade de te pedir desculpa, sabia? Por Ai, tudo que. Guilherme, esquece isso, já Ah, eu foi. esqueci como. Devia ter acreditado em você, ser minha namorada. Pô. Tá, mas na hora você ficou nervosa, agiu sem pensar. O importante é que eu te mostrei a mensagem e você acreditou em mim. Percebi que minha namorada nunca escreveu daquele jeito, tudo abreviado, cheio de erro. A Sandra devia estar desesperada pra terminar aquilo antes que alguém chegasse ali. Pois é, esse foi o erro dela. Que erro. Ai, mas isso foi há um ano atrás. Esquece isso, tá bom? Dá um beijo. Olha pra mim de novo. Você tá tão magrinha, seu rosto como é que tá, Camila? Já Tô viu? nada, não tô Já viu no magra. espelho? Não, olha aqui. Olha Olha aqui, agora. ah, então pode ficar com mais banho, né? Pode comer mais um Não, pouquinho. tá maluco, Seu braço tá não. magro, Camila. Não, Vamos Guilherme, comer. não vou comer. Camila, Não vamos vou comer comer. sim, vamos lá. Você Não tem que quero comer, tem que se comer. alimentar. Ó, vai cair. Pera aí. Não vou comer. Só um pedacinho, ó. Eu Não. comi esse pedacinho, ó. Então, come você de novo. Você não comeu nenhum, Camila. Não vou comer, cheio de Por mim, por gordura! favor. Um Não! pedacinho não vai te fazer mal, Camila. Cara. Caramba, tá cheio de gordura. Camila, um pedacinho só, Camila. Um pedacinho Ó, um só. pedacinho só. Come você primeiro. Come você primeiro. Comeu Não, essa? não, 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 não. Tá, só um pedacinho. Aviãozinho, quer Desse não, aviãozinho? desse Quer avião? não, não, Guilherme. Tá bom. Vai, então come, vai. Não, deixa eu comer. Ó. Pedacinho de nada, lá, lá. Igual você. Nada, ó. Gostosinho, né? Mais um pedacinho. Se comer mais um, Não vou comer mais um pode comer pedacinho. mais um. Se comer um pedacinho desse só. Só um pedacinho. Você nem encheu a boca, vai. A minha boca tá cheia. Tá, a boca tá cheia, Camila. Um seguro. Que Não, já muito. delícia. Vai, vamos comer mais. Ó, vamos comer esse aqui. Será que esse aqui tá mais gostoso? Você tá gastando. Come você. Não. Já comi também. Comi três aquela hora. Então, já comi um. Ó, tá caindo, ó. Não vou Só mais comer, um, vai. Ó, come Guilherme. esse pedação aqui, ó. Ai, Ó. Guilherme. Não vou comer, você Sério. tá de sacanagem. Vai, vai, vai. Ih, olha, ela comeu. Ela comeu mesmo, hein? Gostamos de ver. Me obedeceu ela. Cheio de gordura. É, só sobrou esse pedaço aqui, né? Come aqui um pouquinho. Não, Pô, Guilherme, só não sobrou come isso isso. aqui, Eu Camila. já comi vários Vai pedacinhos, eu não desperdiçar vou só comer. isso? Come você. Tá, desisto. Eu vou. Vou pegar mais refrigerante então, tá? Deixa isso aí. Que isso, cara? Eu tava me sentindo mal, enjoo, sei lá. Ah, e essa escova de dente na garganta, Camila? Eu não tava conseguindo, e eu usei elas. Larga isso aí. Vamos pro quarto, Camila, vem. Eu já vou Deixa. aqui. Não, sério, já vou. Só vou retocar minha maquiagem, já vou indo, tá bom? Camila. Por favor, Gui. Mas não vai sentir mais não, cara. Quer dizer, a Lorena,
graças a Deus, vai continuar esse intercâmbio dela na Alemanha. Mas eu tô aqui. Eu voltei. A Lauren também, a Thay. Tamo aí, cara. Entendo essa tua implicância com a Lorena, cara. Mas você sabe que não é isso. É. Cara, minha irmã foi parar na clínica de reabilitação por causa dela. Você sabe o que, que você vê sua irmã 3 anos numa clínica de reabilitação? Eu entendo tua revolta. Entendo mesmo. Mas, cara, a Lorena só fez o que fez. Não é bem assim, tá? A Lorena sempre jogou muito sujo com ela. Isso porque aquela namoradinha dela sempre ficou cheia de graça pra cima da Lorena. Pelo amor de Deus, Cadu. Elas eram melhores amigas, cara. Isso, ela fingia ser, tá? A Lorena gostava muito sim da Lorena. Mas ela não era amiga, não. Ela sempre quis ser a minha irmã. Sempre quis ter tudo que ela tem. Boca! Só quero aproveitar um pouquinho de você. Joaquino! Solta minha garota! Sua garota? É, minha namorada, tá maluco? Eu não sabia que era sua namorada. E eu nem sabia que você tava de volta também. Não vaza logo! Eu fui mal, mano. Você tá bem? E você? Obrigada por ter me salvo de um estupro, Lauren Mitchell. Muito obrigada. Lauren Mitchell, o que significa isso? Isso aqui é... O que significa quanto você é Camilo? Camilo, tô falando. Quem é essa garota aí? Ah, ninguém vai responder. Lauren Mitchell, e você quem é? Guilherme Sampaio, namorado dela. Ah. Nossa, como você é inconveniente. Meu Deus! Camila. Cala, querida. Ah, nada, Guilherme. Isso é um lugar legal. Foi nos escutas. Tá bom. Tá.
mãozinha. Abaixa essa mãozinha. Meu. Tô indo embora, tá? Vou comigo, não. Super guia, ela vai ficar, cara. Já falei até com a tia Sônia, cara. Sério, Camila, vamos comigo. Vamos, vem cá. Não, cara, tá aqui. Cai nada, ó, tem certeza que você não caiu. Não, eu vou pegar um pouquinho. Camila. Guilherme, não vou. Tá, qualquer coisa você me liga? Qualquer coisa ela te liga, Qualquer coisa ela te liga, tá? Pode ficar tranquilo. Não, eu vou ligar, não. Vai ligar, cara, qualquer coisa ela te liga. Relaxa. Não, não, um pouquinho, cara, você já bebeu muito. Não, vai, Um pouquinho. É igual o super guia. Dá um beijinho, você me dá um pouquinho. Dá um beijinho. Vai, vai, solta. Superguia. Mas eu sou pegando eu sou o Caio. Eu sou o Caio. Camila, solta, solta o copo, caralho. Eu já peguei um pouquinho, mas eu sou pegando. Não! Quis ajudar o Caio. Ah, mas ele tem empregada, né? É, mas eu prometi que eu ia ajudar, então eu vou ficar. Cadu te leva em casa. Beijo. Cabeça! Camila, bebe um pouquinho d'água aqui, né? Por favor. Quero água. Por favor, Camila, você tá passando quero mal. Outro pó. Não, cara, você não vai mais beber, não, cara. E aí? Cadê o Wolverine? Como assim? Cadê o Wolverine? O namorado dela. Wolverine. Aquele ali é o Super Guia. Já foi embora, já. Tá, e ela? Não quer beber água, não quer comer, tá passando mal, não sei mais o que fazer. Me dá aqui que eu vou cantar. Você também vai dormir, vai descansar, tomar um banho. Você não tá nada bem também, né? Muito bem, eu vou. Qualquer coisa você me chama, tá? Tá. Fica no quarto onde a gente combinou, que é a dos perguinhos. Você sabe, você sabe. Pode deixar. Vou lá. Beijo. Camila. Ó, bebe água. Só um pouquinho. Bebe. Isso. Depois você bebe mais. Por que você tá assim? Muito parecido. Não, tá louca? Não, tá tarde, tá frio, não. Não, Camila, eu vou te dar um banho bem quentinho e você vai dormir na sua caminha. Eu não quero banho. Vai sim. Ó, o bonezinho, para de ser porquinha. Não sou porquinha. É porquinha. Eu quero tomar banho de piscina. Não, quero tomar banho de chuveiro. Isso. Vamos, Camila, para. Para, essa bêbada. Não quero. Camila, tira a roupa pra tomar banho. Safadinha. Safadinha. Não toda a roupa, só esse vestido aqui. Ai, não posso dormir amanhã, eu tomo. Não, porque senão você vai acordar muito mal amanhã. Para de ser linda. Então. Você me enrolando, Camila. You are my baby. Então. Volta. Bonitinho. Tá bom. Agora tira a roupa, Camila, que você precisa lavar a cabeça com água gelada. Camila, você bebeu muito! Camila, você tá bêbada? Você tá bêbada? Não vou, você vem primeiro. Vem. Não. Para, Camila, vamos, deixa eu tirar. Você tá com medo? Não tô com medo. Camila, para, vamos, tira a roupa, eu vou te ajudar. Preciso ligar pra minha mãe, avisar que eu vou demorar. Vamos! Camila! Vai, levanta o braço. Levanta o braço. Levanta. Ai, chata. Chata nada, você que é chata. Tá sendo chata. Tá sendo chata. Chata. Entra. Tô entrando. Alô, mami? Oi. Só pra avisar que eu tô ajudando o Caio, eu vou demorar um pouco ainda, tá? Mas daqui a pouco eu vou pra casa. Beijo. Tchau, te amo. Camila. Você tá bem? Camila. Camila, você tá bem? Camila, entra embaixo do chuveiro.
Eu sei, mas tem que molhar o cabelo com essa água gelada. Por favor, entra. Você vai acordar bem melhor amanhã. Não, Camila! Você me dá banda, me solta! Ai, para de ser... Ai, Camila, olha isso, tô toda molhada. Não, vou tomar banho. Não, Camila, assim não, para. Saco. Você não sabe aproveitar. É, realmente, eu acho que esse é o meu problema, sabia? Eu não quero me aproveitar de você. Anda, Camila! Que camisa é essa? Ai, manda o cara que eu achei no banheiro. Horrorosa. Vamos deitar comigo. Não, eu tô toda molhada. Que foi, Camila? Ah, deixa. Camila. Eu odeio quando você me olha assim. Por quê? Porque você me faz esquecer a razão e escutar o coração. Onde você ouviu essa frase? Que frase? Essa. Esquece a razão e escuta o coração. Onde você ouviu? Ah, foi a Lorena. Essa frase é do meu poema e ela não tinha esse direito. Ela te mostrou o meu poema? Vamos deitar comigo. Não vou deitar. Por favor, só um pouquinho, só até eu dormir, por favor. Vem. Ai, por favor. Só um pouquinho. É de sapato. Obrigada. Será que é você? De novo, não. Boa. Tá
mantém assim, mantém assim. Vira assim. Cabeça. Eu quero falar com você. Só um minutinho, Camila. Camila! Alguma coisa que eu não possa saber? Só um minutinho, irmã. A gente já conversa de novo, tira foto. Depois do menino. Tá, posso deixar. Fala, Camila, o que você quer? É que eu lembrei de algumas coisas que eu não tinha passado. Ah, esquece isso. Você tava muito bêbada. Muito. Fácil, né, pra você fingir que eu tava bêbada e não lembro de nada. Aposto que você se aproveitou de mim. Camila, não precisa me aproveitar de você. Até porque eu prefiro você assim, sóbria. Acho muito mais interessante.